Pronto, agora a gente vai realizar o exame de ausculta pulmonar do paciente. Tudo bem? Uma ausculta pulmonar indireta, onde a gente vai usar o estetoscópio, ok? A gente vai usar o diafragma do estetoscópio, que é essa região, e lembrando que as olivas, né, do estetoscópio vão estar anteromediais, vão estar para frente. A gente vai usar o estetoscópio e nos focos pulmonares, que são os mesmos focos que a gente realizou o frêmito e os mesmos focos que a gente realizou a percussão, a gente vai realizar a ausculta do pulmão, ok? Então a gente tem que ter uma preparação rigorosa para isso. Então você vai falar ao paciente que sempre que você encostar o diafragma na região, ele tem que puxar o ar e soltar com a boca entreaberta, tudo bem? Porque a gente não quer que tenha interferência da região da via nasal superior, por exemplo, por uma hipertrofia de adenoide, por uma obstrução nasal que pode estar prejudicando a condução aérea, tudo bem? Porque a gente quer fazer apenas o exame da via aérea inferior, então a gente sempre pede para ele respirar com a boca aberta e falar que se ele se sente tonto, se sente mal, tudo bem? Ele pode falar que a gente interrompe o exame, já que durante o exame a gente vai falar que ele não pode falar durante o exame, ok? Nem a gente também vai falar durante o exame, beleza? Então a gente vai realizar a ausculta primeiro da região do tórax anterior do paciente. Então vamos lá. Lembrando, sempre que eu tocar, você vai puxar lá e soltar, ok? Então a gente começa aqui escutando a região da traqueia. Pode colocar as mãos na cabeça agora, por favor. Agora o senhor pode se abraçar. Pronto. Então a gente realizou aqui agora a ausculta pulmonar do paciente. Aqui no tórax anterior, a gente auscultou as regiões supraclaviculares. Primeiro a gente começou pela região traqueal, onde a gente ausculta o som traqueal. Depois as regiões supraclaviculares, infraclaviculares, né? E as regiões inframamárias. A gente está auscultando sempre os sons de projeção de cada uma dessas regiões. No tórax lateral, pode levantar a mão, por favor, os braços. A gente auscultou as regiões axilares e infraxilares. Lembrando que aqui é uma região de alto tecido pulmonar, ou seja, não tem nenhuma estrutura na frente, então você tem muito pulmão aqui para auscultar, tudo bem? Principalmente os lobos inferiores, não é isso? Então é uma área muito importante de ser auscultada, não pode ser negligenciada. E aqui na região posterior, a
A gente pediu para ele abduzir as escápulas, não foi? E escutou as regiões supra-escapulares. A gente viu a auscultação interescápulo vertebral até mais ou menos ao nível de T10. Lembrando, vocês não podem auscultar descendo sempre, né? Depois de T10 não tem mais pulmão. E quando chega em T10, tem toda essa região aqui que a gente não auscultou. Então a gente faz aqui, tudo bem? E faz aqui também. Então a gente ausculta toda essa região do tórax posterior. Lembrando que na ausculta, o que é que vocês vão falar? Que você tem murmúrios vesiculares uniformemente distribuídos em ambos hemitórax, sem ruídos adventícios. Essa é uma ausculta pulmonar normal, tudo bem? Só que se for perguntado quais são os sons que você tem na ausculta, você tem que saber os sons que você ouviu e a área de projeção desses sons. Então na área da traqueal eu ouvi o som traqueal, ok? Na área do manúbrio external eu ouvi o som brônquico. Na área parasternal, ao nível do segundo e terceiro espaço intercostal anterior. E aqui no tórax posterior, ao nível de T3 e T4, do espaço interescápulo vertebral, eu auscultei o som bronco-vesicular, que é uma transição entre o brônquico e o múmero vesicular, igual a gente abordou lá na nossa aula teórica. E nos demais locais, né, mais periféricos, são áreas de projeção do tecido pulmonar propriamente dito, né, dos alvéolos. Então eu auscultei o som murmúrios vesiculares, ok? Então a gente tem que saber as áreas de projeção de cada som que a gente vai ouvir, tudo bem? Então a gente fez a ausculta do pulmão do paciente e constatou que tem murmúrios vesiculares uniformemente distribuídos em ambos hemitórax, sem ruídos adventícios, que são todos aqueles ruídos que indicam processos patológicos que a gente discutiu na nossa aula teórica. Lembrando que depois da ausculta pulmonar, a gente poderia realizar a ausculta da voz também, onde a gente realizaria os mesmos focos, só que em vez de prestar atenção na inspiração e expiração desse paciente completa, vocês viram que eu só trocava de foco quando ele terminava uma ex completa, ou seja, toda uma incursão respiratória. Na ausculta da voz, eu pediria para ele falar 33. E aí eu observaria como é que eu ouviria isso no estetoscópio. Lembrando que o que eu deveria ouvir era a ressonância vocal, que é uma voz meio abafada, tudo bem? Se eu tiver uma voz bem nítida, eu chamo isso de broncofonia, ok? E aí, se eu tiver uma voz nítida, falada, eu tenho uma pectoraloquia fônica. Se eu tiver uma voz cochichada, bem nítida, eu tenho uma pectoraloquia áfona. E se eu tiver uma voz anasalada, onde eu peço para ele falar e o ausculto ou seja, mais metálica, eu tenho uma ergofonia, como em pessoas que têm nariz cólica de derrame pleural, tudo bem? Então eu tenho uma ausculta pulmonar e eu posso realizar também a ausculta da voz, mas a ausculta pulmonar é realmente o mais importante e é a ferramenta propedêutica mais importante para a avaliação do aparelho respiratório, ok?